Hey guys, how are you again? It's me, your teacher Thais Santana. You know my name. I am the best teacher in the world. Actually, I'm just kidding. Today we're gonna keep studying the book Charlotte's Web, and we will study part 9 of the book. So I've been trying to record this video 2 times, but I don't know what's happened, but 2 times it went wrong. When I was going to save the video, something happened and I couldn't save it. I'm just, Jesus, I have to record again. So I hope this time it works, but I will not give up because I'm not this type of person. I never give up. Let's go then. This is part 9. Remember, when we studied last class, we stopped here. Okay, so she closed the curtain carefully. Actually, we already read this one. Nós já lemos essa parte. We already read this one. But I'm gonna, now I will explain everything in this one. Okay, let me just open here. Just 1 second. Look at my face, documents, let me go here. Now, I will teach you some things you need to know about this part, and then I'm going to finish this part. Let me just open here. Okay, so guys, we stopped here. She closed the curtain carefully. First, she kissed her father, then she kissed her mother, then she opened the lid again. So, let's stop here and then I help you. I'm here, don't worry. So, let's go, pronunciation. She closed. She closed the curtain carefully. First, she kissed. T. First, she kissed her father, then she kissed her mother, then she opened the lid again. So, guys, we have here, I have the notes all ready for you. Let me just do it down and down, because it's been a lot, and down again. I'm gonna go down, that's it. So, guys, we have this one. Just a moment. Let me just put it here. 1 second. So, this is it. Let me put it here down. Okay. So, yeah. So, the first one. I know you guys know the verb close, because this is a very common verb in Portuguese and also in English. The meaning, it's like fechar. Okay? So, here. Close. In the present, we say close. In the past, we say closed. Can you say close? Closed. Okay, that's it. So, and then we have, let me just help you here. She closed. Ela fechou. She closed the curtain. Say curtain. And then your tongue touches the roof of your mouth. That the meaning, it's like sua língua toca o céu da boca. The roof of your mouth. Ok? E daí, então, começando aqui, ela fechou a caixa, the curtain. And then we have this word here. Just a moment. Carefully. I know we have this word. I don't know exactly where, but we have this. So, can you say carefully? Ok, let me put it here. Carefully. The meaning of this, it's like cuidadosamente. That's perfect. Então, o que aconteceu nesse comecinho? Ela fechou a caixa cuidadosamente. O que eu quero ensinar para vocês, que vocês precisam saber para, ó, take your English to the next level. So, you have to know that close has two meanings. Two meanings in English. The first one is fechar, the verb, close and closed. I know you know this one, so it's perfect. The second meaning, it's like próximo de. That's like this. Perto ou próximo de.
Basicamente vai ser disso, tanto distância física quanto distância, I'm gonna say, emocional, tá? Peraí que eu já te explico. So, here I have the sentence. I live very close to Goiânia, but I don't live very close to the beach, because we don't have beaches in Goiás. I live very close to Goiânia, the city. Eu moro muito perto, bem próximo de Goiânia, mas eu não moro perto, muito perto da praia. I don't live very close to the beach, because we don't have beaches in Goiás. Porque a gente não tem praias em Goiás, viu? No caso, close to também pode ser perto de. Sempre a pergunta é, professora, nessa situação, como eu vou saber o que é o quê? Você vai saber pelo contexto. Se você tentar perto e não dá certo, pode ter certeza que vai ser próximo ou perto de. Sempre que for perto de alguma coisa, a preposição que você vai usar é to. Não é close of. O erro comum é a pessoa falar I live close of the beach. This is not alright, okay? This is not right, sorry. You have to say close to. Outro ponto importante, tá? Que eu já tinha, foi até legal gravar agora, que eu falei, ah, eu vou ensinar uma coisa nova, que eu não lembrei no outro. Quando a gente é próximo de alguém, tipo, emocionalmente, não tô achando a palavra, mas é essa. Você vai também usar esse, por exemplo, os parentes próximos de você vai ser o quê? Close relatives. Close relatives. Tá bom? Isso é parentes próximos. Parentes próximos. E se você quiser dizer também que você é próximo de alguém, I'm, for example, in my situation, I'm very close to, continua a mesma preposição, my sister Sue. The meaning is like, I am very close to my sister Sue, the meaning is, eu sou muito próxima, sou muito chegada à minha irmã Sue. Tá bom? Então, uma coisa legal que você aí precisa saber. Gente, isso é pra vida, tá legal? Tipo, todas. Sempre tem que lembrar. As palavras em inglês têm essas propriedades de serem verbo e às vezes adjetivo e enfim, tantas outras coisas. Então, sempre aprende mais de um. Sempre dá uma olhada no contexto. Pode ser fechar? Pode, mas também pode ser próximo. Por exemplo, now, I am close to my camera and then I can see it. So now let's move on, and then I have first she kissed her mother, then she kissed her father. Anyway, a sequência aqui. Primeiro, she kissed. We have the verb kiss. So to kiss, beijar. O passado, kissed, com som de T, não é kissed. Se você tiver dúvida, sempre faz isso daqui, ó. Põe a palavra. Especialmente essas que estão no passado, para a gente saber se é presente, aliás, o som do ED. E a gente põe o quê? Pronunciation. Olha o som, quer ver? Aqui, isso aqui é uma transcrição. O que é uma transcrição? A forma que a palavra é dita, geralmente na nossa língua, ó. Kissed. Tá vendo? Então, o verbo no presente é kiss, no passado, kissed. Uma outra dica que eu posso te ajudar. É que geralmente os verbos que terminam em SS, antes do ED, você tá vendo o EDzinho aqui, ó? Geralmente eles vão ter o som de T, tá? O D vai ter som de T nesse final, kissed. E outra, então, pode ser verbo to kiss, beijar. Kissed, beijou, ou beijou, ou beijava, and so on. E kiss, kiss é beijo. O I é curto, não é kiss. Kiss, e, kiss, e. Kiss, say, e, let me see, e. A língua tá em repouso, bem assim, paradinha, quietinha, encostada aqui no dente, nos dentes inferiores. Kiss, e. Sabe aquele cara que fica testando o som e que faz e, testando? Um, dois, três, e. Esse som, cara. Enfim, tá bom? So let's go now here again, moving on, one second. So let's read. She closed the curtain carefully. First, she kissed her father. Then, she kissed her mother. Then, she opened the lid again. Quero te ajudar rapidamente, porque eu já falei, mas eu não me canso de dizer a mesma coisa, porque eu sei que são nas pequenas coisas que vão fazer a diferença. Ó, then com E e then com A. The pronunciation is the same, don't worry.
But you have to say, to know the meaning. Mas tem que saber o significado. Dentro de frase, esse som vai ser muito, muito, muito igual. Then, daí. Esse com é significa daí, então, tá bom? Quando você tá contando a história ou dando instruções, você fala, daí, faça tal coisa. Daí, eu saio com minha mãe. E o outro, esse then com a, significa do quê? Quando a gente está comparando uma coisa com a outra. Por exemplo, ó, then I went alone to her house. Sei lá, tinha uma história rolando, tá, gente? Porque aqui é da minha cabeça. E daí eu fui sozinha para casa dela. Eu tô contando a história. Agora esse then aqui, ó, a gente vai dizer aqui, ó, English. Desculpa quem discorda. English is better than French. Brincadeira, tá? Não, é só uma brincadeira, gente. Na verdade, francês é lindo também. Mas a minha língua do coração é inglês, porque foi ela que eu aprendi primeiro. So here, English is better than, melhor do que francês. Titi, toda vez que eu for comparar, eu posso usar esse then? Quase sempre, tá? Vamos lá, então, para continuar, para a gente não perder tempo. She opened the lid again, lifted the pig out, and held it against her cheek. So then she opened, okay? This is the verb open. I know you know this verb also because it's super common. To open, abrir. Abrir. And then no passado, o que que é o erro, gente? Pronúncia. A teacher vai falar bem devagarzinho, ó. Opened. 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 Junta tudo. Open. Open. That's it. Porque o erro é o quê? Falar opened. She opened the door. Falar, ah, sério? Esse é o erro comum, tá bom? Então fala open. Se errar, no problem. It's okay. Just relax. Try again. E ri dos seus erros, tá? A gente tem, então, esse verbo abriu ou aberto. Pode ser também as plaquinhas lá de aberto, vai ser opened in English, tá? E aqui eu tenho, here I have an example. She opened the door for me. She opened the door for me. So, ela abriu a porta pra mim. Tá? Basicamente. And then, então, ela abriu, no momento, nenhum significado de open que eu posso te dizer a mais. And then we have lid. Lid in English means tampa. Uma tampa de panela, uma tampa de uma caixa, enfim, tampa. Tampa no geral, tá bom? Então, aqui, ó. Daí, ela abriu a tampa novamente. I'm sorry here. E daí, ela abriu a tampa outra vez, again. So, cuidado com essa aqui, que às vezes não é muito comum, mas às vezes as pessoas erram com essa pronúncia aqui, tá bom? A pronúncia vai ser a primeira sílaba. Again. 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 Okay? E último som, ó, gente, tem som de N? A língua toca o céu da boca. Deixa eu ir pra câmera, ó. Again. Again. Can you say it again? Ah, mas quando eu tô falando, eu nem percebo. É, não, não. Na fala a gente nem vai perceber assim, mas se você falar a palavra direitinho, você vai perceber o movimento, ó. Língua em repouso. E o som vem lá da garganta, bem vibrato. E depois, again. Gain, que é diferente do nosso gain, né? Porque olha o nosso gain. A língua tá em repouso também. Gain. Mas no inglês é gain. Again. You see? That's the difference. So here, then she opened the lid again, lifted the pig out and held it against her chest. So just a moment, let me just see. All right. So here, lift. Que é esse verbo, gente? Erguer. Levantar. Cuidado que não é levantar de levantar da cama, não é levantar de tipo. É de levantar da cama, é esse mesmo, que no sentido de acordar. Esse aqui é levantar no sentido de erguer, tá bom? Deixa eu só tirar o meu celular de silencioso aqui, senão ele me desconcentra. Lift, levantar no sentido de erguer alguma coisa, mover para cima. Basicamente vai ser isso. O passado, lifted. To lift, lifted.
So perfect, that's it. And then we have lift, que também no inglês da Inglaterra pode ser elevador. Então depende do contexto que você tá, tá bom? Então, tipo, basicamente vai depender do lugar que você tá para você saber se o elevador pode ser tanto lift quanto elevator. Elevator. Deixa eu só checar essa pronúncia aqui, ó. Eu já ponho aqui, ó. Elevator pronunciation. Não, na verdade é assim, I'm sorry. Elevator pronunciation. Meu computador já sabe porque eu sempre fico pesquisando essas coisas com pronúncia, ele já. That's it, ó. Elevator. You see, that's it, perfect. So, então, elevador em inglês pode ser lift e pode ser elevator, depende do contexto. O verbo lift é o verbo erguer. Até porque que é tipo o erguedor, né? O elevador. Então, ó, ele abriu a tampa de novo, levantou the pig. You know this word? Out. Levantou ele pra fora. Ok? So, tipo, coloco pra fora porque ela é pequenininha, então possivelmente ficou assim no, no, na direção do rosto dela. And held it against her cheek. Gente, again, essa palavra held, a primeira, tem bem aqui, ó. É um verbo que você, no nível iniciante, se tá estudando os verbos corretos, já deve saber. Não se esqueça disso. É o verbo segurar. Você pode segurar a porta para alguém, você pode segurar a mão de alguém, segurar uma criança, segurar a bolsa e assim vai, tá bom? O passado, say, held. Hold. Held. Held. Isso, tá? Isso aqui sensacional, esse verbo. Teacher, deixa eu te perguntar uma coisa. Geralmente as pessoas ficam duras, pode usar em qualquer contexto esse verbo. Pode usar, tá bom? Não se preocupem. Então, tipo, I can say, for example, can you? Segura minha bolsa. Hold my bag, please. O meu esposo, eu falo assim, amor, segura minha bolsa, por favor. Não fala mais. Você pode, por favor, segurar a minha bolsa? Não, eu já falo direto. Hold my bag, segura minha bolsa. Segura minha mão. Hold my hand. Hold my hand. Gente, se você quiser ver esse verbo, escuta uma música romântica. Quase todas as músicas românticas têm esse verbo. É um fato. Hold my hand. And then, so here. And now we have. She held, a gente viu held, a gente sabe que já tá no passado, não se preocupe, simples demais. And held it against her cheek. Que agora a teacher vai falar? O cheek é uma palavra que a gente já conhece. Remember? My cheeks are big, so I have big cheeks. And then against. Esse against significa contra. Quando eu ensino esse contra, geralmente a primeira pergunta é contra em que sentido? E a pergunta que você tem que se fazer é essa, pô, contra em que sentido? Olha, pode ser contra no sentido de exercer uma pressão, exercer uma força sobre alguma coisa. Ele me empurrou contra a parede. Safadinha. Enfim, brincadeira. Aí o que que acontece? Aí a gente tem contra nesse sentido de exercer uma força sobre algo, mas pode ser também contra de opinião. Então, depende do contexto. O oposto desse contra aqui, ó, é in favor of, a favor de. So, for example, I'm against child labor. I'm against child labor. Eu sou contra o trabalho escravo. Escravo, Jesus. Infantil, tá? Não tem nada de escravo. Só por falar trabalho já pensei de escravidão, né? Eu sou contra o trabalho infantil. Essa palavra labor, gente, é uma palavra que se combina com esse tipo, ah, trabalho escravo, trabalho de parto. É uma palavra que significa trabalho, mas nesse contexto mais específico. Não precisa ficar surtando, porque ele geralmente vai aparecer em palavras específicas e é melhor você gravar nesse contexto. Então, ó, I'm against child labor, eu sou contra o trabalho infantil. E se fosse in favor, I'm not in favor of wars. Eu não sou a favor de guerras. Gente, uma coisa legal para vocês, esse aqui, ó, I'm not in. Geralmente, quando a gente está no começo, a gente tem dificuldade de fazer isso daqui, essa junção. Mas olha a junção, I'm not in. Tudo isso é I'm not.
No inglês americano vai virar I'm not in favor of child labor. Eu não sou a favor de, eu sou, no caso, não sou a favor de trabalho infantil. I'm not in favor of. Não é of, é of, com som de V. Vamos, mais uma. I'm, juntos. I'm not in. Você viu que é tudo junto? Um movimento. I'm not in. Porque se a gente for separar, I'm not in. I'm not in. Mas junta tudo. I'm not in. I'm not in favor of child labor. Excellent. That's perfect. So here. Lembrando, então, pode ser tanto contra no sentido de pressão, né? Essa pressão exercida, ou contra de opinião. Another one, I'm against wars. Eu sou contra guerras, viu? Tanto um contra o outro, a mesma coisa. Now we have a question here, uma perguntinha. Are you in favor or against Russia war? Are you in favor or against Russia war? Você é a favor ou contra a guerra na Rússia, a guerra russa, actually, tá bom? Então a gente tem esse contexto aqui. Então ela levantou o porco. Oh, Jesus, I hurt myself. Me machuquei aqui. Jesus Christ. But anyway, I'm good. Tô bem. Tá bom? É, e segurou ele, esse it que tá fazendo o papel de ele, contra a bochecha dela. Então ele pegou ele e espremeu assim, igual toda criança faz com o animalzinho, gente. É fato isso. Se for fofinho, eles sempre fazem. At this moment, her brother Avery came into the room. At this moment, isso é muito importante, tá? Usa na vida de vocês. Nesse momento. Neste momento, nesse momento. Se você quiser trocar para virar naquele momento, você troca o this para that. E virou naquele. Neste momento. Eu vou até pular embaixo, porque eu não quero causar confusão. Então, ó. Porque vai que depois, na hora que vocês. Gente, uma coisa que tem dias que eu não falo, hein? Esse material em PDF, todos vocês podem ter acesso. Eu só não ponho ele aqui porque, na verdade, ou não é possível colocar aqui no, na descrição aqui do YouTube, tá vendo? Tô até carregando um vídeo aqui, ó, pra vocês. É porque eu não, eu acredito que não tem como colocar um PDF fixado aí, mas eu vou pesquisar para vocês. Se tiver, eu vou fixar ele para vocês terem acesso. Sério mesmo, pode ficar tranquilo. E caso não tenha, caso eu não consiga fixar, eu coloco para vocês no, eu mando para vocês no WhatsApp number. Aqui na descrição do vídeo eu coloquei o link do meu WhatsApp number, do meu número de. Por que eu tô falando WhatsApp number? Was like hilarious. Hilário, eu tô falando isso em português misturar. Mas ó, se vocês quiserem, acessa meu WhatsApp na descrição desse vídeo. Tem sempre na descrição meu Instagram e meu WhatsApp. Que eu mando na hora. Fala, Titi, manda o PDF. Oi, Titi, eu mando o PDF. Até que eu vou te conhecer. Vai ser incrível, hein? E aqui, ó, voltando, naquele momento. Viu? Então pode ser. Pra virar naquele momento, você troca o this pelo momento. Você troca o this pelo that. Os dois têm língua pra fora, ó. This. This. This, this, that, at this moment, at that moment. Os T's aí você não fala tanto, tá? Os T's do final, como sempre eu venho dizendo. É neste momento, ok? At this moment, I'm not worried. I'm not worried about my future anymore. So here, at this moment, nesse momento, I'm not worried about my future anymore. Eu não estou mais preocupada sobre o meu futuro, não mais. Basicamente seria isso. Naquele momento, é passado, viu? At that moment, só de ver isso aqui a gente já sabe que os verbos vai vir no passado. At that moment, I didn't have any reaction, sorry, reaction. I just cried. Embora cry é uma reação, mas você entendeu, né? Naquele momento eu não tive nenhuma reação, eu só chorei. At that moment I didn't have any reaction, I just cried and cried. Vou dar uma. Olha, gente, ai, que novela. Eu só chorei e chorei
E chorei. Tá bom? Então a gente tem isso daí, fechou? Vambora. Então, nesse momento, at this moment, her brother Avery came into the room. Isso daqui não tem necessidade de explicar nada, porque a gente conhece brother, a gente conhece came, e nós conhecemos só isso daqui que eu quero falar, ó. Nesse momento, o irmão dela, Avery, entrou no quarto. Só que aí o que que acontece? Só porque não é quarto. Aqui, sem querer, eu falei quarto, mas na verdade. I'm sorry. Here we have room. Gente, essa palavra vocês têm que gravar ela com muito, muito, muito amor. Pode ser quarto e pode ser cômodo. Depende do contexto, quarto ou cômodo. Teacher, como que eu vou saber? A frase vai estar meio que te guiando para você entender. E daí, no geral, tem uma tendência de ser cômodo ao invés de quarto. Eu sei que não é quarto porque tinha um contexto lá atrás que ele tinha colocado a caixa na cadeira da Fern, no lugar da Fern, na mesa. Então eu sei que eles não estavam no quarto, na verdade. Já tinha um contexto, entendeu? Porque senão poderia ser realmente. Olha o exemplo que eu fiz, ó. My house has five rooms. My house has five rooms. Minha casa tem cinco cômodos. My house has five rooms. So and then so on. Pode ser também, ó. Ela não está no quarto. She isn't in the room. Ela não tá no quarto. E aí pode ser cômodo. Cara, como você vai saber? Precisa de contexto. Assim como nós tivemos aqui. Ele veio para dentro do cômodo. Avery was ten. Avery was ten. He was heavily armed. So then let me go here. Bem no pontuado, né? Avery was ten. Acabou. Isso daqui é um pega para quem é brasileiro, para quem tem português como língua mãe. Basicamente, gente, lembra. Years old, quando a gente está falando de idade, é opcional, tá? Geralmente o nativo não vai falar. Não pense que porque o nativo, a gente estudou no livro, é o que o nativo vai falar sempre. Na maioria das vezes, o livro é um guia para te dar uma base, para ter um, enfim, para você começar a entender inglês. Mas muita coisa que a gente vê nos livros não acontece na vida real. É o que aconteceu aqui agora. O Avery was 10. Às vezes, quando eu chego nessa frase aqui, alunos, até alunos que já estão em níveis avançados, eles ficam assim. O Avery era 10. Ele era 10 tipo top? Ele era nota 10? Ou ele era 10? Era 10 horas da manhã, será? Só que é o quê, gente? Isso aqui tá falando sobre idade. Lembra, quem é meu aluno sabe. Quem não é, vou dizer, sempre lembra que para falar sobre idade em inglês, a gente usa o verbo to be. Quando é no presente, a gente diz eu sou igual, eu sou 26, 26 anos, eu tenho 26 anos de idade, a gente diz I am 26, 26. Aí o years old, esse restinho que é o ano velho, anos velho, isso daqui é opção. O nativo não vai usar. Sabe por quê? Sabe, no português a gente também não tem, ó. Que a gente fala no português? As crianças, eu tenho 7 anos de idade. Que adulto no planeta que fala 7 anos de idade? A gente fala assim, ah, eu tenho 15 anos. Ou então eu tenho 15. É isso que o nativo faz, ó. Seria tipo, eu tenho 26. No presente, eu tenho 26. I am 26. No passado, se por exemplo, setembro, eu faço 27. Então, ano que vem, eu vou dizer, I was 26 last year. Eu era 26 ano passado. E é isso. Só vai pôr years old se você quiser. E no geral, eu vou falar, nem liga para esse years old, porque na vida real, meu, muito raro. Tá bom? Então, Avery was 10. O Avery tinha 10 anos de idade. He was heavily armed. Ele estava. He was, você já sabe, era ou estava. Vamos pegar pelo contexto aqui, ó. Heavily armed. Isso é uma coisa que eu vou ensinar para você agora. Eu acho que eu pulei aqui, ó, gente. Heavily armed, fortemente armado. É, esse daqui é uma coisa heavily, ao pé da letra seria pesadamente, tá? Então, em inglês eles falam pesadamente armado, enquanto no português a gente diz fortemente, né? Fortemente armado. É a palavra que se combina, então é isso. Então, vamos de pronúncia? Eu sei heavily, heavily armed. Heavily armed.
That's perfect. And then we have he was heavily armed, an air rifle in one hand. This is air rifle. A rifle means rifle, like in Brazil. Só que a pronúncia é diferente, você viu? Air de a rifle. É tipo um rifle de airsoft, algo do tipo. Air rifle, isso é a pronúncia. Air rifle. Então, um rifle de airsoft em uma mão, in one hand, and then we have a wooden dagger in the other. This is it. A wooden dagger in the other. Esse wooden, gente, é alguma coisa que é feita de madeira. A gente fala, por exemplo, uma mesa de madeira vai ser a wooden table. Wooden. Ó, esse som. Wooden. Os alunos ficam em dúvida, tipo, é meio que comer o som. Wooden. Wooden. You see? That's it. Que é uma dagger? Dagger é uma adaga. Esses dias eu tava ensinando e um aluno me perguntou, não lembro qual, na verdade, ó. Não é pronunciation, não. Teacher, mas por que que não é knife? Porque, gente, é diferente, ó. É uma adaga, é um punhal. Ó, pra você ver a diferença. Dagger, it's like this. Tá vendo? Ó a diferença do formato pra uma faca. Você já viu numa casa de uma pessoa normal, algo do tipo? Não é uma faca qualquer, uma adaga, é um punhal, geralmente muito ligado a filmes de guerra e filmes que tem tipo magia, né? Algum tipo de magia. E ó a diferença de uma faca, knife. Ó, você viu? A knife, a faca, geralmente é pra como é que fala? Cozinha, né? Basicamente. Enquanto a dagger não tem esse propósito. O propósito é usar pra, enfim, guerra, I don't know, exactly. Geralmente para matar algo, né? Então a gente tem essas duas e colecionadores gostam muito desse tipo de faca. Wooden dagger, faca de madeira. Vamos de pronúncia, sei. Wooden dagger. That's perfect. So now a wooden dagger in the other hand. So now we have, moving on. What's that? What's that? He demanded. What's for and got? What's that? He demanded. What's that? So here we have. Gente, isso daqui é what is, lembra? Mas eu falei que isso daqui reduz. Então virou what's that? Eu comum. What's that? Não solta esse T inteiro. Ele vai dizer that, ó. That. That. O último som morre no céu da boca. That. You see? Para não soltar tudo. O nosso T faz that. Ele solta. That. Só que o do americano, o texto final, não vai soltar, vai fazer that. What's that? He demanded. What's that? O que é isso? He demanded. O que é esse verbo, gente? É o verbo tipo ordenar, mandar. Mas nesse contexto aqui, ó, seria o verbo perguntar, interrogar, só que com firmeza. What's, o passado, say, demanded. Demanded. That's perfect. Demanded. So, o que é isso? Ele interrogou, ele questionou, ele perguntou. And then here, what's Fern got? Nossa, ficou vermelhinho aqui, não sei por quê. É azulzinho. What's Fern got? And then, can you say, what's Fern got? That's perfect. This is like o que a Fern tem. Gente, isso daqui, ó, é papo para uma aula sensacional. Por isso eu quero que vocês deixem aí no comentário se você sabe usar esse got com sentido de ter. Quero que você deixe aí nos comentários. Se você não souber, fala, teacher, faz uma aula sobre got, como usar got com sentido de ter. Detalhe, é muito comum. E a qualquer momento você vai se esbarrar. Se você não souber, você vai travar, porque a pergunta, tipo, muda muito o jeito de usar have e have got é um pouquinho diferente, tá bom? Então, não vou falar sobre isso aqui, esse pedaço, vou só traduzir, porque eu quero fazer um vídeo só especial para isso, mas quero a interação de vocês aí nos comentários. Então, o que que é isso? Ele perguntou. O que que a Fern tem? And then here. She's got a guest for breakfast, said Mr. Arable. So here, she's got a guest. This one, got a guest. Let me see here. Guest in English means convidado. So she's got a guest. Ele é meu convidado também. He's my guest too.
Guest. Outra coisa, ó, gente, pronúncia é meu foco. Eu adoro pronúncia, adoro ensinar, ó. Dois T juntos, quem é meu aluno já sabe, não dá para falar os dois, porque, ó, he's my guest too. Se você tentar falar os dois, não vai dar tempo. Então, o nativo faz o quê, ó? He's my guest too. Não dá tempo, ó. He's my guest. A gente só vai falar isso aqui, ó. Guest too. É isso que a gente faz. Toda vez que você vê dois T's em sequência, pode ter certeza, não vai falar geralmente o primeiro deles. Você aproveita o segundo para fazer o som do aquele som que a gente emite. He's my guest. Ok? Moving on, we have this. Just a moment. So, she's got a guest for breakfast. Ela tem um convidado para o café da manhã, said Mr. Arable. Mrs. Arable, actually. This is the woman. Disse a senhora Arable. Wash your hands and face, Avery. So here, this is like wash, the verb, and hands, your hands, face, this is your face. So here, lave suas mãos e rosto, Avery. Gente, o que eu quero falar para vocês sobre esse verbo wash? Wash é um verbo simples, a gente geralmente aprende ele muito, muito rápido, tá? O som aqui, ó, o wash. Me lembra o som de Washington, tipo, a gente tinha, todo mundo teve um amigo Washington, né? Quase todo mundo. Aí, o que que acontece? Ó, washed, no passado. Esse D fica com som de T. Então, se você tiver dúvida, sempre tiver dúvida na pronúncia dos TH, ó, põe o verbo no passado, escreve pronunciation do lado. Quer ver? Olha lá. Meu computador já sabe porque eu faço isso daqui o tempo inteiro. Quando a gente faz, olha, aqui nesse lugar a gente tem. Você viu que termina com som de T e não é com som de D. Então, não é washed. I washed my hands. It's like I washed my hands. I washed my hands. Teacher, por que que é isso? Para ficar mais fácil para pronunciar. Tem vários esqueminhas que a gente não saca, mas com muito tempo de estudo a gente consegue pegar essas coisas. Então, to wash, washed. Eu lavei minhas mãos, I washed my hands. Não é washed, tá? Basicamente é isso. Então, lave suas mãos e rosto, Avery. Lembra que já apareceu muitas partes do corpo que eu até queria que vocês fizessem uma lista no caderno de vocês. Cheeks. Bochecha, eyes, apareceu. Apareceu orelhas, que foi a do porquinho que ficou rosa, ears. Apareceu hands. Que mais que acabou de aparecer? Face. Olha o tanto de coisa. Não lembro se tem mais, mas só para você ter uma noção que nesse livro, quase as partes básicas do corpo humano inteiro a gente dá para saber. And then we have, let's see it, said Avery, setting his gun down. Let's see it, said Avery, setting his gun down. You call that miserable thing a pig? So let's stop here. Let's see it. Vamos vê-lo, vamos ver isso. Gente, esse let's, vocês já usam, então assim é uma coisa bem simples. Vou pôr em outra cor aqui, ó. Toda vez que você quiser falar vamos alguma coisa, você faz, põe let's mais o verbo. Let's go. Let's see. Let's walk. Let's watch, and then here, let's watch, vamos assistir. Let's watch it. Geralmente, ó, tem o it aqui, ó. Let's eat it, vamos comer isso, a coisa que tá ali. Let's eat it, tá bom? Ó, let's eat it, eat it. Não fala o T daqui, né? E fala let's eat it, eat, that's it. Não, não fala mesmo, eat it. Então a gente tem, olha só. Então, o que que esse let's? Ele vai fazer o papel aí de vamos. Sempre let's mais um verbo. Pode ser com qualquer verbo que você quiser. Geralmente funciona com qualquer um. Let's go, let's eat, let's dance. Vamos dançar. So let's go away. Vamos embora. E assim com todos os outros, ok? Então ele fala, ó, let's see it. Vamos ver. Sabe quando a gente fala também assim, não, não, vamos ver. Let's see it. Então, dá pra usar nesse contexto. Disse o Avery, que é a Fern's brother, setting his gun down, colocando sua arma, gun, down.
colocando sua arma para baixo. Inclusive, gente, eu vou falar para vocês uma história que eu tava contando para minha irmã esses dias na aula de inglês dela. Porque às vezes a gente pronuncia as coisas errado, porque às vezes a gente falta curiosidade na gente. Simplesmente a gente não quer mesmo, não faz questão. Por exemplo, assim, uma vez eu fui pronunciar essa palavra aqui, ó. Que na verdade a banda é isso. Não curto, tá? Mas. É, sei o nome. Aí eu fui falar. Aí eu falei assim, Boom Roses. Aí a gente tava entre os amigos, entre umas pessoas familiares. Gente, eles debocharam tanto de mim por causa desse Gun Roses, que eu fiquei assim, fiquei sem norte. Fiquei assim, putz, nossa, mano, como que eu falo uma bosta de um nome tão errado assim? Até que eu descobri que o nome era Gun, Guns and Roses. Gun, Gun. Aí geralmente já vai grudar ali com, ó, Guns and, Guns and Roses. Guns and Roses, Guns N' Roses. Aí meio que junta tudo, fica tudo um som só. Na verdade, aqui, ó, vou colocar como se fosse no português. Ro, o. It's like this. Roses. Tá, foi isso aqui, Roses. Aí eu falei, putz, cara, mas o que que custava googar, né, o nome antes de falar, mas na hora nem pensei. Aí o que que acontece? Foi aí que eu descobri que a palavra gun significava arma. Gun. Ó, Gun. Aí eu juntei, putz, o nome da banda chama Armas e Flores. Falei, caraca, chocada, não fazia ideia. Mas assim, só pra vocês terem uma noção, que às vezes, assim, pô, às vezes a gente pronuncia as coisas porque é errado porque a gente quer. Porque só era ir lá no Google 5 segundos e colocar e a gente ia falar certo. E assim, foi meio que depois disso que eu acabei começando. Não, mas eu já estudava inglês, mas assim, bem. Não era uma coisa firme, né? Era de pouquinho em pouquinho. Ok, so we have this one, Guns N' Roses. E outra coisa, ó. Cuidado com gun. O N tocando o céu da boca, como eu já disse. Gun. E isso daqui, ó. Gum. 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 So you see? É, esse gum é diferente. Gun é arma. Gum é chiclete. Tipo goma. Tá bom? Então, tipo, cuidado. A outra coisa aqui, ó, é, vamos ver, disse o Avery, setting his gun down, colocando sua arma para baixo. Esse setting, gente, nada mais é do que o verbo put, é o verbo colocar. Só que vocês têm que tomar um cuidado, que existe uma diferença sutil, mas que é relevante. Porque put e set tem contexto que não cabe. Como que você vai usar esse set primeiro, que aí depois o put é fácil? Você vai usar o set quando você for falar sobre colocar, no sentido de repousar algo sobre uma superfície. Então, agora, I set my phone on my hand. Eu coloquei meu celular na minha mão, mas nesse sentido de repousar um objeto sobre uma superfície. Ele só cabe no sentido de colocar quando for assim. Então, pode ver aqui, ó, que ele colocando sua arma para baixo, ou no chão, algo do tipo. Ele repousou a arma dele para baixo, setting his gun down. Tem que tomar cuidado, que não é. O put, por outro lado, ele vai, você pode usar no sentido de colocar uma roupa, colocar a comida pro cachorro, colocar o celular para carregar, colocar as vasilhas na gaveta, entendeu? Colocar um café para alguém, enquanto o set não dá. Não dá pra você falar pra pessoa, tipo, ah, set some coffee for me. Não dá. Vai ser put. Can you put some coffee for me? Coloca um cafezinho pra mim. Então, tipo, é, cuidado com a diferença desse contexto, tá bom? Um é descansar algo sobre uma superfície, colocar nesse sentido. O outro é colocar tudo. Né? And so on, ok? So now, setting his gun down. You call that miserable thing a pig? Você chama essa coisa miserável de porco? Jesus! Ó, gente, esse verbo call, ele também já apareceu, mas eu não consigo não falar sobre ele. Primeiro, a pronúncia de miserável, miserable. Miserable. That's perfect, that's it. Então, miserável. E o verbo chamar, call, chamar ou ligar. Tem que ter contexto, senão não vai dar certo. Você não vai entender o que a pessoa está querendo dizer.
Os dois, tipo, são usados das mesmas formas, tanto para chamar quanto para ligar. Então, por exemplo, aqui, ó. Coisas que você não pode fazer. Não precisa pôr preposição. Tipo, eu liguei para ela. Não dá. Em inglês é tipo assim, eu liguei ela. Ó, eu ligarei para ela. I'll call her. I'll call her. Não dá para colocar to her ou for her. Isso daqui é errado. Outro exemplo, I called my mother yesterday when I got home from work. I called, isso é o passado, não é called, uma pronúncia muito errada que esse verbo tem, geralmente as pessoas pronunciam errado, é called. Isso é a pronúncia, ó. Called. I called my mother yesterday when I got home from work. That's perfect. Outro ponto importante para fechar essa questão de call. Uma call também é uma chamada. Isso aqui a gente está muito acostumado com essa palavra no Brasil, de verdade, com call. E daí, uma chamada perdida é uma missing call, ok? Missing call. That's it. Super easy. And moving on, here we have. Você chama essa coisa miserável de porco. Ah, as duas últimas frasezinhas. Let me just put it here. That's a fine specimen of a pig. That's a fine specimen of a pig. Gente, isso é a fine specimen. Isso aqui tem que aprender também no contexto. Nunca tinha visto, se serve de consolo para vocês. Fine specimen é uma amostra. Basicamente, seria algo do tipo um protótipo ou um teste. Então, tipo, seria nesse contexto. Voltando ali, ele fala, tipo, ah, você chama essa coisa miserável de porco? Isso é mal, mal uma amostra. A fine specimen of a pig. É mal, mal uma. What's the name? Uma amostra de um porco. Aí ele vai terminar a frase dele. It's no bigger than a white rat. It's no bigger than a white rat. Não é maior, bigger. Lembra que a gente também já viu, ó. Big é grande, big. Maior, adiciona o er. Dobra a última letra e adiciona r. Bigger, maior. Bigger than, maior do que. My phone is much bigger than yours. Meu telefone é muito maior que o seu. Brazil is bigger than Chile. O Brasil é maior do que o Chile, viu? Então, a gente tem bigger. Não vai fazer o quê? Erro comum. Não vai fazer more big. Isso aqui é erradíssimo. More big não existe em inglês. It's not possible to say, ok? E aí, a gente tem o próximo. Vamos fechar aqui, ó. Não é ma ele não é maior do que um rato branco. White rat. White rat. Que é tipo aqueles ratinhos de laboratório, tá? Que seria o que a gente chama de rato de laboratório. Aí a gente vai aqui, ó. Vou colocar aqui uma sinalização. Part 10. Ok, then. That's it. Gente, é tudo por hoje. That's all for today. Vou clicar no botão de parar de gravar com muito medo, gente. Porque já é a te... agora é a terceira vez que eu tô gravando esse vídeo. Então, deixa o like, deixa a curtida, tá? Porque, tipo, mano, que luta pra gravar essa parte 9. Não sei o que aconteceu com essa parte 9. Senhor. Thank you so much. Have a good day. Now I'm gonna work again, actually. Bye-bye. Have a good day. Thank you so much. See you. Bye-bye.